Vamos lá, rapaziada, que o bagulho hoje vai ser doido. Eu tô com 700 dólares aqui, eu vou abrir caixa pra caramba. Irei pegar skins pra mim, skins pra vocês, que nós tá junto, mano. Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire os seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Link tá na descrição. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não conhece, me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, mais um vídeo abrindo caixas, mais um vídeo ganhando skins, mais um vídeo onde eu dou skins para vocês. Infelizmente, a caixa New Knife e a caixa Knife estão indisponíveis. Então a gente vai ter que, mano, abrir outras caixinhas aqui. Tem a Hyper Knife, que não é tão boa, mas é legal também. Pode ser que tenha lucro. Tendo lucro, estamos safe. Só lembrando, utilizem o cupom DOG23 aqui no site, cupom que dá 25% de bônus. Então eu quero ver geral utilizando o cupom. Safezinho, é nóis. Usou meu cupom, depositou um dólar que seja, manda uma pintinha no Instagram, que eu sempre pego algumas pessoas, e para essas pessoas eu mando skins. Vou começar abrindo aqui a Hyper Knife, irmão. Eu falei dela, porque tem que ser ela. Então, uma baioneta Doppler, eu já ficaria muito contente. Eu não sei se essa gut paga, velho. Não pagou, ficou 3 dólares pra pagar. De boa, vamos abrir mais uma, não foi tão ruim assim não. Tudo que for ruim eu vou jogar em contrato depois. Tipo essa M4-1S, péssima, vou ter que jogar em contrato depois. Nossa, 9 dólares, você tá louco. Mano, não tamo com sorte não, pensei que a gente ia tá com um pouquinho mais de sorte. Porém, vamos levando, quanto custa isso? Caraca! Mano, o bagulho custa 193 dólares. Por essa eu não esperava, não. Vou até abrir mais uma vez aqui essa caixa. Vai que a gente ganha outra dessa. Que isso, mano. É muita grana. Vixe, agora foi mal. Deixa eu ver que caixa eu posso abrir. Vou de Magic, mano. A Magic nos ajuda muito. A Magic é legal. A Magic é gostosinha. É boa pra caramba. Vamos ver se a gente tem sorte nela. Salva nós, Magic. A Lightning Strike era bem melhor. Fazer o que, né? Acontece. Vamos ver o que a gente consegue aqui. Agora veio ela. Quanto que custa? Não sei quanto que tá custando. Bom, hein? Bom, vamos lá mais uma vez. Tô acabando com a nossa grana. Só tem 210 dólares agora. Vai fazer o quê? Fica na bonitinha Doppler. Trollou. Ah, meu Deus. Vou abrir 10 vezes a caixa do Bitcoin. Vou gastar quase toda a minha grana. Vou abrir no modo rápido pra corromper o sistema. Pra vir duas faquinhas. Duas baioneta Doppler, vai. Eu dei a call. É o que eu quero. Duas baioneta Doppler, tá safe. Demorou pra carregar. Quando demora pra carregar é porque vem coisa boa por aí. Então eu tô falando. Tem uma Vulcan de 71. Bom não foi. Só a Vulcan foi boa mesmo. Vamos tentar resolver um pouco aqui nos contratos, né? Eu farei contrato com tudo aquilo que não pagou. Então, o primeiro contrato aqui, 85 dólares. Vamos ver o que a gente consegue. Vou fazer agora mais um. De 100 dólares. Foi bom, esse aqui foi bom. Embora tenha sido um item não tão legal. Aí, quanto que a gente tem aqui? 600 dólares. Não estamos no lucro. Será que dá pra fazer esse contrato? Não dá. Fazer então com a luva, a Vulcan e essa WP de 193. Vai, um contrato de 392. Ah, foi bom. Lucramos 3 dólares só no contrato. A gente ainda precisa, né, lucrar mais. Porém, não tá mal, não. Vou fazer o seguinte, ó. Tenho 21 dólares. Vou abrir duas vezes. Não dá pra abrir duas vezes essa caixa. Dá pra abrir duas vezes a minha. No modo rápido pra bugar. Tá. Aí o que eu faço? Eu vou manter essa Ursus Fade e vou colocar no contrato essas outras skins. Total aqui de 238. Não dá. Então vamos fazer com essas três aqui só. 115 dólares. Não foi bom. Vender isso daqui. Bem, a gente precisa de mais uns 350 dólares pra ficar no lucro. Então eu vou abrir 10 Elon Musk. Às vezes tem alguma coisa boa, né? Tipo uma Fire Serpentzinha, uma faquinha. Às vezes acontece. Veio uma Imperatriz. Acho que só Imperatriz de bom mesmo. No total, 142. Vou tentar fazer um contrato com isso daqui. É aquilo que eu falei. A gente já tem uma Ursus de 352. Começamos com 700. Mais 300... Ah, papito. Ah, aí, tipo, dupliquei as Ursus. Aí foi easy, né? Aí não tem como. Ainda tem mais uma Elon Musk aqui pra abrir. Essa eu vou abrir na roletinha, no time certinho, normal, pra ver no que dá. Que isso, mano. Muita sorte. Podia passar pra Imperatriz, hein? Chanticleer Fire, quanto custa? Mano,
Quem esperava por isso? Quem esperava que essa M4A1S custasse isso? Não faz sentido, mano. Não faz sentido. Velho, não tô entendendo, sério. Não tô entendendo o que aconteceu aqui. Não tem sentido. Eu não consigo retirar essa daqui. Vou tentar. Essa daqui não tem disponível no mercado. Eles poderiam dar a opção de troca lá, né? Seria interessante. Agora, essa Chanticleer Fire não tem sentido, mano. Provavelmente é uma Factory Nest Touch Track. Eu não tô entendendo o que aconteceu aqui, velho. Juro. Cara, ninguém esperava por isso. Não tem sentido nenhum, mano. Ah, agora eles deram a opção de realizar aqui a troca, né? Então eu posso trocar essa Ursus por uma Talon Slaughter, pra uma Butterfly Slaughter. E uma Luva Fade também. Pela Talonzinha, tá ligado? Se pá é mais esquema pela Talonzinha. Eu tenho 5 dólares, mano. Vou abrir essa caixa aqui. Eu não tô acreditando até agora. Como que aquela Chanticleer Fire é tão cara, mano? Nossa, quase morri de Lotus. Você tá louco. Tipo, não tá fazendo sentido pra mim até agora, mano. Juro, não. Eu não... Acabei de ganhar uma algo de 40 dólares numa caixa de nem 5 dólares. Tem algo de errado aqui. Tem algo de errado. Deixa eu abrir a Drain. Gastar os pontos de bônus. Não foi tão bom, não. Enfim, é muita loucura, mano. Chegou a Chanticleer Fire. Vamos ver qual é dessa skin, mano. É uma Factory Touch Track. Deixa eu inspecionar no jogo. Cara, ela tá, mano, limpinha, velho. O float é mais ou menos bom. Não é tão bom assim. E eu, tipo, tô literalmente impressionado com o valor dessa skin, mano. Eu tô impressionado. Vamos aceitar, né? A Talon chegou Minimal Wear, o que é muito bom. Deixa eu ver qual é dessa Talon. Cara, tá bem desgastada, hein, mano. Aqui tá com quase um float de Field Tested. É, quase um float de Field Tested. Extremamente desgastada. Com certeza não vai valer a pena, não. E é isso aí, rapaziada. Olha aqui, que lindíssima essa M4A1S Chanticleer Fire. No site, ela está avaliada em torno de 200 e poucos dólares, né? E eu pesquisando descobri que não. O preço dela no site não estava atualizado. Essa skin já ultrapassa os 500 dólares. E não é brincadeira, rapaziada. Ou seja, eu lucrei muito, muito, muito. Mesmo, né? Fora aquelas outras facas que eu também consegui. Mas aquelas outras facas eu provavelmente irei colocar em trade. Ou irei vender pra, sei lá, fazer alguma coisa na Steam. Enfim, já essa M4A1S. Até que eu gostei dela, mano. Achei muito bacana. Acho que combinou demais aqui com a minha luva vermelha. Eu gostei de verdade, achei muito bacana. Quero saber aí a opinião de vocês no comentário. Por que ela é tão cara? Bem, rapaziada, é um item de raridade vermelha, né? Ou seja, um item oculto de uma caixa antiga, a Chroma 3. Além dela ser Factory New Stash Track, ou seja, deixando de lado as facas da caixa Chroma 3. Essa daqui, no caso, é a melhor skin da caixa, a mais rara possível, né? O float não é tão bom. O float é 0.06, mas não faz tanta diferença, sendo Factory New, sendo Stat Track, é o que importa. E aí, mano, o que vocês acharam? Eu, particularmente, tô muito feliz. Eu, particularmente, não imaginava ganhar essa skin e muito menos não imaginava que ela custasse tudo isso. Pra mim não faz sentido, mano, pra mim não faz sentido. Eu nunca pensei que essa M4A1S estivesse tão cara, mano. Como eu disse, o site consta lá 200 e poucos dólares, mas ela já ultrapassa os 500, né? O site que não tá com preço atualizado. E seguinte, galera, obviamente que eu não vou deixar vocês na mão. Vocês viram lá, eu ganhei uma AUG de, poxa, quase 50 dólares. Na verdade, ultrapassa 50 dólares, que o preço dela também não está atualizado no site. E eu vou sortear aquela AUG para um de vocês que utilizar o cupom DOG23. Mano, depositando um cent, ou um dólar, ou mil dólares, tanto faz, eu não dou vantagem para aquelas pessoas que depositam mais. O importante é você depositar utilizando o cupom DOG23. E para quem não tem condições de depositar, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, tira uma print da tela provando que você deixou o like no vídeo, que você está inscrito no canal, e manda esse print pra mim lá no Instagram, bacachorro1337. Eu irei escolher 3 de vocês e cada uma das pessoas escolhidas irá receber uma skin de agente top. Uma skin de agente, não dos mais baratinhos, não. Ou vai ser uma agente Ava, ou vai ser um Dr. Romanov, um Rixal. Vai ser um agente top. Então segue a cauda do cachorro, a cauda do cachorro não falha. Tive muita sorte, tô muito feliz com essa M4A1S. E é isso, manos, aqui no canal Cachorro1337. Todos os dias tem vídeo novo, às 13 e às 19 horas. Se você gosta de conteúdo insano relacionado a CSGO, inscreva-se, ative o sininho para seguir todos os dias às 19 horas, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu vi o outro aqui até o próximo vídeo. Então, Cachorro 1337. Falou!